vídeo. Temos aqui uma sobremesa, ou seja, que vai incluir folhado, chantilly, massa de ovo ou creme de ovos, como queiram chamar. Uma sobremesa muito simples, muito fácil. Vamos já partir para a receita, sem mais demoras. Vocês vão ver que é tudo muito fácil e é uma sobremesa que não tem nada que saber para vocês fazerem em casa, quando receberem visitas e tudo mais. É uma sobremesa muito boa e muito simples. Vamos já partir para a nossa receita. Pois bem, o que é que nós vamos precisar para fazer esta simples sobremesa? Tenho aqui gemas para a construção da nossa massa de ovo, gemas, farinha, água, e aqui está açúcar e água, manteiga. E eu tenho aqui folhado. Vou já explicar como fazer os nossos discos para fazer a elaboração da nossa sobremesa. Folhado vocês compram de onde vocês acharem melhor. Não há nada que saber. Vamos já para a elaboração do nosso creme de ovos, para ele poder arrefecer na totalidade, para depois pormos os nossos folhadinhos ao forno. Pois bem, já tem aqui a nossa calda de açúcar já a começar a ferver. Vou já fazer a mistura daquela água. Só misturar. Após a nossa calda de açúcar começar a ferver, deixamos fervê-la mais ou menos cerca de 1 minuto ou 2 minutos, e depois é só derramar para aqui e levar mais um bocado ao fogão para acabar de cozer. Aqui está, já está a ferver, então vamos fazer. Vamos levar novamente ao lume até engrossar, cozimos em lume branco. Como vocês estão a ver, ele já está a começar a engrossar. Ele vai ganhar esta espumazinha em cima, mas não tem mal nenhum, isto é bom sinal. Agora comecem a querer fervilhar, desligamos o lume e aproveitamos o calor residual para acabar de cozer o nosso creme de ovos. Está no creme, está pronto. Juntamos a manteiga, deixamos ela repousar um bocado e derreter. Depois é só dar uma mexidela. Vocês vão ver que ele vai ficar um pouco mais aveludado. E voltamos a pôr novamente na taça para poder arrefecer. E vamos já para a próxima fase. Pois bem, continuando, enquanto a nossa massa, ou com o creme de ovos, como vocês queiram chamar, está a arrefecer, eu tenho aqui a minha massa folhada. Eu vou esticar a massa folhada com a farinha na mesa. Eu vou esticar a massa folhada. Eu vou deixar com uma espessura mais ou menos de 2 mm. Ou seja, aqui é a parte, por exemplo, se vocês quiserem só 6 sobremesas, tendo de cortar 12 círculos, porque depois vamos rechear esta parte aqui com o creme de ovo, vamos tapar, deixar descansar e levar ao forno. Próximo passo e o aproveitamento destes nossos restos. Picar. Então o nosso creme de ovo já está aqui mais ou menos frio. Vamos pôr assim aqui um bocadinho na base. Damos só aqui uma largadazinha aqui aos nossos folhados. Pincelamos aqui assim à volta, só com um bocadinho de água, para ajudar a colar assim por cima, calcando bem as pontas, para não corrermos o risco
como vos tinha dito, o nosso creme de ovos sair por fora. Então fica assim. Só, basta só ficar assim um bocadinho aqui por cima. Para ajudar o nosso folhado quando for ao forno a respirar. Depois isto tudo feito, vamos deixar descansar e estes discos cerca de mais ou menos 15 a 20 minutos antes de meter no forno. E depois de descansar esse tempo, vamos cozer a 180 graus. Se vocês tiverem a parte da ventilação ou a ventoinha atrás para ajudar a distribuir um pouco mais o calor, vai ser muito bom se vocês tiverem isso, assim ajuda com que ele folhe melhor. Depois disso, voltamos já à próxima fase. Pronto, aqui estão os nossos folhadinhos acabados de sair. Eles estão a ferver, estão muito quentes. E aqui está aquele folhado que vos tinha falado. Aqueles restinhos. Já cozeu, arrefeceu e esfarelei. Vamos deixar entretanto arrefecer aqui os nossos folhados com um creme de ovo no meio. Entretanto vamos já finalizar para a última parte. Até já, pessoal. Vamos lá então à última fase. Ele já está frio. Está aqui já. E é só isto. Vamos aqui no chantilly. Barramos à volta toda. E pegamos aqui no nosso folhado esfarelado. E é só. Um bocadinho de açúcar em pó por cima e canela, está feito. Eu mostro já o resultado final, pessoal.